O saneamento básico foi alvo de manifesto aqui no Litoral Norte nesse fim de semana. Em Penha, moradores cobram a antecipação das obras de melhorias no abastecimento da cidade. Tem informação? Acompanhe. Seu Rolf veio para a cidade de Penha em 2013 para encontrar paz e tranquilidade por causa de um problema de saúde. Mas a falta de saneamento tem tirado o sono da família. Incomoda e preocupa. A cidade está crescendo muito, principalmente no nosso bairro, o Quilombo, com a construção de diversos prédios de acima de 30 andares. E isso vai nos prejudicar mais ainda. O Quilombo, que sempre teve uma água, uma banhabilidade excelente, já estamos sentindo problemas de coliformes fecais na praia do Quilombo. Isso para nós é terrível. Então já estamos sentindo com problemas de doença com os netos e nós também já estamos sentindo dificuldades em tomar banho. Dificuldade essa que atinge toda a cidade sem saneamento básico. A gente está vendo a nossa cidade se desenvolver muito rápido, né? A gente tem recebido pelo menos 2 milhões de visitantes para o parque e nós como moradores também sentimos muito o cheiro do esgoto, as águas poluídas, os esgotos nas ruas, muitas vezes a céu aberto, as tubulações jogam diretamente na água, na praia. A Luísa mora em Penha faz 13 anos e organiza o movimento popular Saneamento Básico Penha. No último sábado, uma manifestação aconteceu na Avenida Alfredo Brunetti com a intenção de chamar a atenção das autoridades. Está andando um processo judicial. Tudo isso, essa demora está acontecendo por causa de um contrato que foi feito na gestão anterior, no prefeito anterior, né? E o atual gestão está tentando quebrar esse contrato, só que já se passaram mais de 6 anos, ou pelo menos 6 anos, e nada aconteceu. Nós não podemos ficar 6 anos sem avançar na questão de saneamento. O saneamento é básico para que o município se estruture para a expansão que está tendo, né? É isso que a gente está solicitando, agilidade no processo. A presidente da Associação de Moradores da Praia Alegre também participou da ação. A Praia Alegre também é bastante prejudicada pelo fato do rio Iriri desembocar na praia. E o rio Iriri traz a água pluvial, hoje não tratada, né? Porque o esgoto é jogado na água pluvial. Praticamente de 80, 90% dessas águas pluviais são lançadas no rio e que desembocam na Praia Alegre também. Então ela é bastante prejudicada. E pois é, o governo municipal de Penha, em nota, reforça o compromisso com a antecipação das metas para as obras de saneamento básico da cidade, tanto para tratamento e distribuição de água potável e tratamento do esgoto doméstico. Segundo o executivo, por diversas vezes buscou diálogo. Afirma também que dezenas de reuniões envolvendo a agência reguladora Ares e a EGEA Águas de Penha foram realizadas, assim como 2 audiências públicas, onde, segundo o município, numa delas, a EGEA teria se comprometido com a suposta antecipação das metas do esgoto, mas depois voltou atrás de sua decisão, segundo dá a entender a nota. O município ajuizou uma ação contra a concessionária e a última reunião entre a EGEA, Ministério Público e Prefeitura ocorreu no dia 8, em Balneário Piçarras, mediada pelo juiz Luiz Carlos Vailate Júnior. A intenção é esta: antecipar as metas contratuais ou então romper o contrato que vai até 2035 e municipalizar o serviço. A próxima reunião está marcada para o dia 20 de maio.